Oi, amigas! Tudo bem com vocês? Hoje eu tô muito animada porque eu ganhei meu Yes Spinner. Yes Spinner, gente, olha. Ele é branco de LED, gente. Ele é de LED. Gente, vamos ali então rapidinho, pra vocês verem melhor. Assim. Gente, eu ganhei meu Yes Spinner. Yes Spinner, ó. Ele é de LED. E com o outro dedo eu consegui. Meu irmão pediu branco. Porque o sem LED tava feio um pouquinho. Gente, ele é branco, muito legal. Pera aí, gente. Para desligar ele, não precisa apertar aqui. Só esperar. Ó, ele é branco, com bolinha preta. Para ligar, eu vou mostrar um negócio muito legal pra vocês. Aí, se ligou sozinho. Agora, gente, para ligar, eu posso fazer assim. Apertar. Aqui. Vou girar. Quer ver? Uhul! Vai spinner dela. Ó, gente, ele é assim. Gente. Ó, minha cachorra tem medo, gente. Gente, minha cachorra tem medo do Yes